Para que esse desespero todo? Não é tão difícil não, calma. Olá pessoal, sejam bem-vindos à unidade número 4, no tema 21, Formas e Normas de Referências 2. A gente viu no tema 20, Formas e Normas de Referências 1. Aqui a gente vai dividir a aula em duas partes. A primeira delas, vamos trabalhar com referências, né, de materiais impressos, tipo monografia, dissertação, livros, tá? E o outro, outra parte da aula, de referências de sites e materiais online, tá certo? Vamos começar a primeira parte agora. Bem, pessoal, vamos lá entender como que a gente faz. Tem um modelo, né, da MNT. Eu vou aqui no Google Books para pegar um livro digital, só para a gente ter uma ideia de como que a gente vai poder trabalhar, tá? Suponhamos que você tenha esse livro em mãos, do Domênico De Masi, O Ócio Criativo, tá? Ele vai dar uma deixa a gente ler, né? Enfim, aqui nós temos uma ficha catalográfica, tá? A ficha catalográfica, se você perceber, eu vou ampliar a tela, ela é composta por, né, o sobrenome, o nome do autor, o nome do livro, né, que foi oriundo de uma entrevista, onde foi publicado, editora e quando foi publicado. No caso, teve o tradutor, que está no formato EPUB, né, que é o formato dele, não é impresso, e o ISBN dele, do livro, que é como se fosse o CPF do livro, para você poder localizar. O CDD e o CDU, que são códigos, tá, para você poder localizar na estante. E aí vem o livro em si. Mateus, e como é que eu faço uma referência bibliográfica desse livro? Aí você tem que consultar as normas da ABNT. Então vamos lá. A norma 6023 da ABNT. Vamos ver se a gente consegue uma cópia dela, para a gente poder ter uma ideia de como é que faz a citação. Tem sites que fazem a citação, né, mas eu não gosto de usar muito site, não. Aqui tem a norma 6023. Deixa eu ver se a gente encontra a norma 6023 disponível em algum site que... Pronto, aqui tem a norma disponível em algum site que a gente pesquisou e achou. Pronto, aqui começa a referência de monografia. Vou clicar, vou ver se eu acho, dou um Ctrl F, né, livros. Monografia como todo, documentos civis, sonoros como todo. Deixa eu ver se tem um sumário aqui, a gente procurar, fica mais fácil. Partes de evento, artigo, jurisprudência, monografia como um todo, trabalhos acadêmicos, sistema numérico, audiovisual, artigo, fascículo, coleção. Página 5, vamos pegar a monografia como um todo. Inclui livros e folhetos, trabalhos acadêmicos e meio digital. Tá. Para documentos e meio eletrônicos, as referências devem obedecer para os padrões indicados. Então, aqui, os elementos essenciais, né? Então, vamos começar a fazer uma norma da MNT, tomando em conta o livro do Domênico De Masi. Primeira coisa que ele vai citar aqui, né, os elementos essenciais, é o nome e o sobrenome do autor. Então vamos lá, ficaria De Masi, Domênico ponto, desculpa, De
Desculpa, a gente fechou a norma aqui, na página número 5. Matheus dá esse trabalhão todo, dá um certo trabalho, mas com todo respeito, né? Mas as pessoas, trabalhoso, tal. É trabalhoso, mas eu não vou mentir, é muito satisfatório, tá? Então, para citar um livro, a gente vai utilizar esse exemplo aqui, no exemplo número 1, Domenico De Masi, né? E aí depois ele pede o quê? O título. Então, qual o título? O Ócio Criativo. Ponto. Vamos ver o que mais ele pede. A edição. Vamos pegar o principal só. A edição. Tem a tradutora. Ele não tem as páginas aqui. A edição não tem. Pronto, a edição ele não consta aqui nesse exemplar. Vamos continuar. Então, qual foi o local? Rio de Janeiro. Vamos ver o que mais. Rio de Janeiro, dois pontos. Rio de Janeiro. Então, Rio de Janeiro, capital. Tá certo. Coeditora Sexante. A vírgula. E o ano 2012. O Ócio Criativo. Até o ponto vou deixar em negrito. Pronto. Eita. Não, só o Ócio Criativo. Pronto, aqui está o básico de uma referência bibliográfica, né, caso demais não, demase. Tá, caso eu venha utilizar. Matheus, tem sites que possam fazer isso? Rapaz, tem. Você pode usar o próprio Google Books, né, o Google Acadêmico. O Ócio Criativo, tá? E aqui com certeza ele vai falar do Domenico De Masi. A gente vê se tem algumas referências. Tem sites que tem referências, tá? Ele já traz alguns já prontos pra gente, mas sempre é bom revisar, passar pela mão do bibliotecário escolar. Domenico De Masi, que a gente, eu já estou vendo que não é o estilo da ABNT, tá? O padrão da ABNT. Vamos ver aqui na USP. 2009 já é um padrão antigo, né? Vamos procurar 2021, ver se tem algum. Vamos ver aqui se tem Domenico De Masi aqui. Não, acusou. É um site que não temos acesso. Mas, Matheus, eu tenho que ficar procurando as referências? Não. Aqui, ó. O Ócio Criativo. De Masi. O Ócio Criativo São Paulo. Só que aqui foi por outra editora Santa Fé. Então, a ideia é a mesma. Eu posso procurar assim, dessa forma? Pode. Só para você se balizar se você fez a sua correta. Claro que você não vai copiar, porque varia muito mesmo as normas da ABNT, pode variar de um ano para outro. Mas tem sites, por exemplo, que nos ajudam a fazer as referências bibliográficas. Então posso chegar aqui, ó, monografia no todo, livro, autor da obra, né, forma abreviada não, autor, aí eu chego e procuro aqui, ó, o livro do Domenico De Masi.
Digitei errado, Google Books. Eu estou para digitar errado, meu Deus. Domenico De Masi. Eu vou clicar para visualizar. Ele vai dar as informações. Tem até algumas informações interessantes aqui. Ele consegue fazer uma visualização. Tem os direitos autorais. Vamos lá então. Vou fechar aqui. Deixa eu ver se a gente consegue ver alguma coisa aqui. Aí tem a página tradutor. Né? Então o autor é Domenico De Masi. Eu posso copiar aqui, ó, e jogar no More. Matheus, é bom. Ajuda. Ajuda. Porém não é não é o fim. É um meio, tá? É bom sempre passar por uma normatização. A edição. Ah, eu cheguei a ler o livro mesmo de verdade. Eu só estou citando por citar, né? Que ele também cria citação aqui, ó. Tá? Em outros formatos ele cria citação. É interessante você ler o livro, tá? É muito interessante e essencial ler o livro. Você não vai citar algo porque você pegou em outro artigo, senão você citou a PUD, pelo amor de Deus. Não estou fomentando que você faça pegue o livro assim, não. Você compra o livro, tem várias formas, né? Tem livrarias também bem mais em conta que você pode procurar. Jogar no Google Shopping e adquirir de pessoas que já leram o livro, né? Ah, mas é usado. Não tem problema. Se não tiver condição, você pode procurar aí. R$37,00, né? Tem locais mais baratos. Deixa eu ver se a gente encontra. Domenico De Masi, Domenico De Masi. Tá? Mas tem a promoção, é R$37,00. Tem 25, também olhar a condição do livro 20, que eu não enjoei, a pessoa leu e está vendendo o livro por R$20. Aí você vai lá, dá o seu sinal, diz que quer comprar e compra. Tá? Mas se você leu mesmo. Voltando à edição, eu não tenho, tá? Porque eu peguei pelo Google Books. No caso, vamos supor que eu tenha comprado pelo Google Books. Porém, se eu comprei realmente a edição, eu posso utilizar. Se eu comprei esse livro no Google Shop, cadê? Se eu comprei nas Americanas, por exemplo, eu tenho esse livro em casa, porque eu estou sem ele agora no momento para poder fazer as devidas orientações. Mas se eu tenho esse livro em casa, né, eu tenho a edição, a ficha técnica completa, tá? Aqui é a primeira edição, tal, que eu já li esse livro e cá para nós, super recomendo. Eu posso ir completando. Rio de Janeiro. Sex Sante, deixa eu ver. Sextante, desculpa. Tá vendo como é bom conferir? O ano dele é 2012. Só que essa obra tá 2004. Eu tenho a obra impressa em minha casa. Eu ganhei até de uma bibliotecária, professora Marisa. Professora Marisa, um abraço, um beijo de coração se ela tiver um dia assistindo esse trabalho. Ela trabalhou comigo em uma escola particular. É uma pessoa incrível. Me deu esse presente e esse livro eu amei. Não vou mentir, eu amei. Traduzido, né? Vamos botar a tradução. Pronto, tem online não, vamos supor que seja o livro mesmo, não tem online. Gerar referências, ele gerou a referência aqui, ó, né? Domenico De Masi, associativo, tal. Tem algum exemplo, Matheus, lá da ABNT, que você viu, que tem ensinando para a gente fazer a ABNT? Vamos lá dar vamos procurar no documento. Fechar o histórico. Foi na página número 5. Nós temos aqui, ó. Tá? Depois dos dois pontos, tira o negrito, a tradução, São Paulo Atlas, tá, o número de páginas. Vamos ver se ficou igual ao Mó. A tradução veio antes, ó.
Tá vendo? Então, por isso que é sempre bom revisar. A tradução veio depois do nome do livro. Então, a tradução viria aqui, ó. Só que, segundo o Mó, ele está atualizado já com a 6023 de 2018. E essa norma que eu tenho aqui, ela é a de 2018, porém, não tem a atualização, se eu não me engano, que eu estou vendo aqui. Tem uma de universidade que ela dispõe publicamente esse documento. Que, se não me falha a memória, é o FPE. Se não me falha a memória. Aqui, ó, segunda edição. Vamos ver como ficaria lá. Lembrando assim, que esse documento você pode usar como referência, mas se você tiver condições de tê-lo, comprar, compre. Compre, tá? Compre, que é muito interessante ter a norma da ABNT. Mas cuidado, a norma da ABNT varia de local para local. Pode ser que uma revista científica utilize uma norma simplificada da ABNT, né, que é somente o nome e a referência sem utilizar tradutor, enfim. Monografia como um todo, agora está na página 6. 3, 4, 5, 6 aqui. Ó. A tradução continua aqui. Então, o mod está equivocado. Né? O mod está equivocado na forma que ele mostrou. Então, por isso é bom sempre ter a norma da ABNT. Matheus, eu queria comprar a norma da ABNT. Tá, você pode comprar, adquirir a norma da ABNT. Normatização. Adquira a sua norma. Aí tem o catálogo deles. ABNT. Em vigor. Vamos buscar o número 6023. Pronto, só um minutinho aqui que ele não está pegando. 6023, se não me engano, é NBR. ABNT. Não estou achando aqui, não. 6023, buscar. Vamos ver se ele vai agora. Foi. Aqui, eu já tenho uma. Errata 2020, errata 2. Vamos ver quanto é que ela está. Ela custa. Ó, está gratuita. Não, pelo menos assim. Para mim está parecendo gratuito. Acesso gratuito, que maravilha. Eu teria que criar um login e senha para poder acessar a norma da ABNT. Então seria muito bacana isso, acesso gratuito à norma da ABNT. Vamos ver se eu consigo criar alguma coisa aqui. Bem, pessoal, tive acesso somente à errata. A errata está gratuita aqui, ó. A errata eu clico, acessei já criei meu cadastro. A errata eu tenho acesso. Contudo, a norma eu não estou conseguindo acessar, né, que seria essa aqui que está em vigor, tá? Vidros revestidos com todo solar, não, é 6023 a 2018. Pronto. Hoje ela está custando R$251,10. Eu posso pegar impresso ou eletrônico. Então veja que a gente tem que comprar a norma da ABNT. Ela sai no seu nome, tudo bonitinho, para você utilizar. Contudo, nós temos essas ferramentas e algumas, algumas faculdades que disponibilizam de normas, né? Dessas normas de cadernos de normativas. Então, assim, se você puder conseguir, você entra em contato, pede autorização para você poder utilizar e utiliza essas normativas, sempre citando de onde você conseguiu a norma. Ah, Matheus, então, se eu usar a norma da ABNT, da UFPE, que ela dispôs no site, eu posso usar? Pode. Cita que você utilizou,
Tá? É interessante. Os meus não, os meus, como eu já sei algumas normas, eu fiz e eu passei por um bibliotecário escolar, não, bibliotecário na verdade, para fazer a normatização. Paguei um custo, né? É um investimento, na verdade, não é um custo, é um investimento. Tem sim um custo, mas é um investimento. E aí você faz a normatização e ele deixa tudo arrumadinho assim, ó. Certo? Então esse é o exemplo de norma de livros, tá? Sempre usando a ficha catalográfica para você não se perder, tá certo? A gente vai voltar ao estúdio para conversar mais um pouquinho sobre esse tipo de normas. Bem, pessoal, vocês aprenderam a referenciar livros, leis, monografias, dissertações, teses. Agora vamos aprender a referenciar sites, tá? E trabalhos online. Vamos continuar aqui, né? Já vimos as normas da ABNT. Vamos agora procurar artigos. Artigos é interessante se procurar porque assim a maioria já vem com as referências. Claro que a gente tem que passar por um bibliotecário escolar. Eu vou pegar como base, né, os artigos que eu desenvolvi, os trabalhos que eu desenvolvi. Não está carregando? Ele tem a citação aqui, ó, já vem pronta, a NBR 23. Ou dependendo do local que você acesse, né, ele já dá a citação aqui, ó, formato de citação. A ABNT eu gosto muito disso, mas é bom sempre revisar. Professor, produzir isso aqui à mão dá trabalho? Dá trabalho sim, não vou mentir, dá um trabalhinho sim. Por exemplo, tem textos, como por exemplo, letramento informacional, que é o livro que eu utilizei da GASC, professora GASC. Vem a referência bibliográfica aqui? Vem, tá? Mas eu posso pegar o livro através também de uma ficha catalográfica que tem aqui, ó. Chegar em um site desses ou pegar a norma da ABNT e produzir a referência. No caso, o dela foi uma dissertação de mestrado, né? Ou dissertação não, a tese de mestrado. Então aí no caso, a quantidade de autor, o nome do autor, né, o título. Isso está disponível online. Eu vou tentar fazer aqui utilizando o Moro, tá? Lembrando que eu digo sempre, se você puder fazer à mão para um exercício, faça. Aqui é só um exemplo para agilizar o trabalho da gente. Só um exemplo, tá certo? Por favor, tenham consciência em relação a isso. É apenas um exemplo. Aqui é letramento informacional. Aqui já não é o título, ó. Aqui é o subtítulo. Eu tiro o ponto, os dois pontos, com certeza ele vai colocar. Não, então. Universidade de Brasília. Então, foi Brasília. Vamos ver se foi Brasília. É bom conferir. Brasília, Distrito Federal, pronto. Foi que ano que ela fez esse trabalho? 2012. Tá? É uma tese, o número de folhas, 175 páginas. Desculpa, coloquei errado. Aqui é uma tese. Aqui é um trabalho oriundo de uma tese. Aqui, ó. Tá? Então, seria um livro.
Vamos assim contra a tese mesmo. Tem aqui a dissertação do mestrado de Gaskin. Pronto, a tese do professor Gaskin está aqui, ó. Pronto, agora achamos. Vamos lá então, pensamento reflexivo. Vamos fazer as devidas correções, né? Porque a gente está já pegando a informação errada. Tá? Pensamento reflexivo na busca do conhecimento científico. O pensamento reflexivo na busca e no uso da informação na comunicação científica. Vamos lá, se tem a ficha catalográfica aqui, com certeza deve ter. É a tese, agora sim. Peço perdão ali pelo erro. 240 páginas. Foi em Brasília. Aqui não tem subtítulo. Kelly Christine Gaskin. Ela entregou esse trabalho em 2008. Doutorado. Ano da entrega, 2008. Só conferir aqui em cima, né? Data da publicação, data de defesa. Esse trabalho foi publicado em 2009, mas foi entregue em 2008, tá? Curso, qual curso que ela fez? Vamos dar uma olhada aqui. Pós-graduação em Ciência da Informação. Ciência da Informação. Então, departamento. Não tem um departamento específico. Ah, Departamento de Ciência da Informação, aqui, ó. Departamento de Ciência da Informação e Documentação. Departamento de Ciência da Informação e Documentação. É online? Claro. Qual a URL? Esse endereço aqui. Qual foi a data que eu baixei o trabalho, que eu li o trabalho? Foi dia 26, um exemplo, tá? Que eu tinha visto esse trabalho, mas não vou mentir que eu não cheguei a lê-lo. Eu li o livro dela, que é aquele azulzinho que a gente estava vendo. E vou gerar a referência, tá? Vamos fazer um comparativo agora com a referência que o Moore dá e que tem aqui no site. Então, Gaskin, o pensamento reflexivo. Tá, 240 folhas, 242, eu acho que eu errei na hora que inseri informação. Tese de doutorado, Ciência da Informação, Universidade de Brasília. Tá, então esse seria a referência bibliográfica. Tem que passar por uma revisão de um bibliotecário, como sempre, tá? O livro que eu estava falando sobre ela também tem a referência, que foi o livro que eu utilizei no meu trabalho, que é o livro de letramento informacional. Tá? Matheus, então quer dizer que é só chegar aqui e buscar? Claro, se você encontrou, vamos supor, vou ver esse aqui, Ligas e Tescarolo, né? Esse trabalho deles. E aí eu estou lendo o trabalho e vi aqui, ó, em revista, Belo Horizonte. Eu vou ler e vou montar minha referência. Pode ser aqui no MOR, ou pode ser manualmente. Tem outra forma mais fácil de fazer? Não vou mentir. Tem o Citar do Povo. Eu posso utilizar 2021, olhar, né?
No meu caso, eu já citei, né? Você pode acessar o meu trabalho. E aqui, ó, tem a referência já pronta que eu já fiz. Aí, quem for ler, claro que vai acessar, vai mudar o dia de acesso. Se a pessoa leu, não adianta citar se você não leu, porque não vai fazer sentido você ter um trabalho sem você ter lido. Tá? Então, tenham muito cuidado com isso. Eu estou assim dando dicas de como você montar as referências, de como buscar montar, ou, enfim, que dá um trabalhinho montar. Agora, quando você passa pelo bibliotecário, a coisa fica muito mais fácil. Por quê? Porque o bibliotecário ele vai pegar a norma da ABNT, que ele já sabe, e vai normatizar, ou seja, deixar nos padrões. Ah, Matheus, mas será que ele deixa igualzinho? Procura um bibliotecário que já trabalhe com isso, com revisão de artigos, com revisão de trabalhos acadêmicos, que fica muito mais fácil, né, para ele, e você fica com muito mais segurança de garantir que essa referência que você, ora, gerou aqui, né, de forma até provisória, você tem um respaldo. Então, por mais que você gere, né, existem softwares que ajudam também, tem plugins, mas por mais que você gere, por gentileza, faça essa consulta sempre. Tem os modelos, tem no material didático também, que no futuro podem estar desatualizados, mas são modelos, para você ter ideia. Então, existem essas ferramentas aqui que podem nos ajudar. A gente se encontra no estúdio. Bem, pessoal, a gente viu que nem todo trabalho tem impresso, né? Tem muitos que hoje em dia, com a tecnologia, estão online, também, inclusive, dissertações e teses, tá certo? Mas a gente focou mais em artigos científicos, que é o que a gente encontra mais. E existem sites, sim, muitas pessoas me perguntam, existem sites, sim, que auxiliam na elaboração das referências da ABNT. Porém, a gente vai ver isso mais tarde. O mais importante agora é aprender como desenvolver essas referências, tá certo? Bem, pessoal, lembra que no tema anterior, o tema 20, nós tínhamos duas normas de referência? Lembra? Vocês conseguiram preencher essa atividade? Tá no material de vocês. A normativa de citação é a normativa 105/20 e a normativa que faz toda a formatação das referências bibliográficas é a normativa 6023, tá certo? Essas normativas vocês têm que observar sempre, porque elas sempre se atualizam, tá ok? Na dúvida, busque sempre um bibliotecário escolar, tá? Para tirar todas as suas dúvidas e você normatizar o seu trabalho da melhor maneira possível. Vamos ficando por aqui com o tema 21. A gente se encontra na próxima aula. Tchau, tchau! Tá vendo que não foi difícil?